A tua ambição, garimpeiro, é o início do teu sofrimento. A busca pelo ouro te matarás. A busca pelo ouro te matarás. Senhores jurados, senhoras juradas, contam os antigos Maraguá, habitantes desta região, que quando alguém profana a Amazônia Sagrada, o espírito imortal da Terra-mãe, concedido por Monã, desperta Caporanga, a guardiã da mata, que com uma horda de guardiões perseguem a quem dela lhe tira o sossego e a paz. São Ourães, Anhangás, Curupiras, Tapira e Aguaras, Mapiguaris, que castigam ambiciosos madeireiros, garimpeiros, grileiros e seguidores do agronegócio. Homens ambiciosos que por séculos saqueiam e exploram a terra-mãe. Concorrendo ao item de número 17, lenda amazônica. Item 16, alegoria. Trabalho magnífico do artista Marialvo Brandão e Roberto Reis. O espetáculo da lenda amazônica, Caporanga, vai começar! Quando alguém profana a Amazônia Sagrada, desperta o espírito imortal de Caporanga. Observe a nossa alegoria, senhores jurados. Os movimentos, a aderessagem. Ela vem com legião de guardiões para proteger a terra, a floresta. Eis a senhora, o espírito da mata, seres sobrenaturais do tempo imortal. Item 17, lenda amazônica. Sua natureza, solos, males, vem com sede descomunal. Sua natureza, solos, males, vem com sede descomunal. Falange de titãs, aurora de Ourã, Anhangá, Juma, Urupira, Tapira, Iauara e Anauí. Guaranhangá, Mapinguari, Sucuri, Uera, Bucéfalos, protegem e cuidam da terra, mãe. Caporanga! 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 Paridas do ventre, papel de batalha, e bate a mamá. Caporanga, Caporanga. Estamos então acompanhando a apresentação do Boi Bumbá Caprichoso, já começando com tudo, né? O segundo a se apresentar nessa primeira noite de festival, né? E Socorrinha, Socorrinha Carvalho, que está aqui nos nossos comentários do Boi Azul. Essa alegoria, esse momento do Caprichoso, inclusive, é um momento, era já um momento bastante esperado da noite por todos vocês do Conselho de Artes, né? Isso, primeiro porque é o início do nosso espetáculo, né? Ele já vem dizendo o que será o Caprichoso nesses três dias de apresentação. Essa é uma alegoria do Roberto Reis e do Marialvo Brandão. Ela começou como uma celebração folclórica e ela mostrava assim, a natureza perfeita. E aí nós vimos depois a entrada dos madeireiros, seringueiros, e aí com isso veio a Caporanga, que é um ente responsável em proteger. Aonde tem grileiro, seringueiro, ela vem para proteger o ambiente. Você acompanha então o espetáculo do Boi Bumbá Caprichoso nessa primeira noite de festival. Direto pra arena, aqui na TV A Crítica. Caporanga! Caporanga! Do fim da terra! Caporanga! Vem com teus servos afugentar,
Senhora da Mata, Espírito da Mata, Senhora da Mata. Alegoria, item 16. Observem, senhores jurados, a adereçagem das nossas alegorias, a pintura perfeita e a chegada dela. Tua natureza solo e Caporanga, em conceito descomunal, a deusa dos espíritos. Tua natureza solo os males, Papiguarista, Tapirarás, Falange de titãs, Aurora de Orã, Anhangaju, Curupira, Tapira, Iauara, Ianauê, Guaranhangá, Papinguari, Sucuio era do século, protege e cuidou da terra, mãe. Alegoria magnífica! Dos artistas Mariavo Brandão Caporanga e Roberto Reis, Caporanga, Paridas no ventre, e bate a mamá. Caporanga, Caporanga, vem com teus servos afugentar, Senhora o Espírito da Mata, da Espírito da Mata, Senhora da Mata. Ela vem pra arena, Caporanga, Caporanga. Ela é Munduruku, ela é Tupinambá, a única.